Preste atenção no que eu digo, mexeu com você, mexeu comigo, tá no ar a Crônica da Cidade do Clóvis Monteiro aqui na Rádio Tupi, a maior rádio do Brasil. Olha aqui, gente, tá em todos os jornais, em todos os sites, a Tupi tá cobrindo desde ontem. A milícia e o tráfico criaram uma tabela de extorsão para o Mercadão de Madureira, lá no shopping, lá no, em Madureira. Os comerciantes, pequeno comerciante, médio comerciante, não querem saber. Até um shopping, né? Foi atacado por esses bandidos. A Polícia Civil fez uma operação para desarticular a narcomilícia, né, que é a mistura de narcotraficante, traficante com miliciano, né, que atua na região de Madureira. Segundo essa investigação, milicianos e traficantes se juntaram para extorquir dinheiro do comércio. Foi apontada a participação de agentes públicos, entre eles dois guardas municipais, um funcionário de controle urbano da prefeitura e um PM. Segundo a Polícia Civil, havia uma tabela de cobrança. Um supermercado, por exemplo, paga 4 mil por semana. Os agentes descobriram ainda que os bandidos cobram 2 mil por semana dos estacionamentos em Madureira. Os ambulantes pagam de 100 a 250 reais e tinha um shopping que pagava até 15 mil reais. E isso é mais antigo do que andar para frente, gente. Qualquer filme de máfia mostra para você isso. Eles vão lá e, ó, vendem proteção, entre aspas. O que, que eles querem dizer? Se o cara não der dinheiro para eles, eles atacam, ameaçam e até matam os comerciantes. Tem a história de um vendedor lá de brinquedo e tal, tal, que se recusou a colaborar e foi assassinado. Então, gente, o que, que é preciso fazer? É hora da inteligência funcionar. A polícia tem que investigar, usar todo o seu aparelhamento de inteligência, descobrir quem são os cabeças e aí dar o bote numa operação como ontem, por exemplo, né? Porque não é possível o comerciante, né, diante de todos os problemas do país, é pandemia, é conta para pagar, todos os problemas do mundo desabam em cima do comerciante, do dono de uma lojinha, da pessoa que está ali trabalhando. E aí chegar vagabundo e ainda na mão grande levar dinheiro dos trabalhadores, do comércio, dos restaurantes, do shopping, do vendedor, da vendedora, é demais. Então, palmas para a polícia e tem que continuar vigilante. Eu não sou dono da verdade, eu não sou dono da razão. Pelo sim, pelo não, esta é a minha opinião.